O Brasil está tomando uma dianteira quase a nível mundial nesse setor. Ou seja, o Banco Central flexibilizou as regras e em todos os lugares estão aparecendo novas oportunidades e vai se tornar, tomara, cada vez mais econômico, cada vez mais atrativo de emprestar dinheiro, lidar com dinheiro e o relacionamento realmente está numa nova fase de evolução. Então, acredito que a nossa contribuição para este momento é valiosa, ao ponto que isso é também considerado pelos nossos associados. O Banco Central vem olhando o mercado há muito tempo e percebeu uma grande insatisfação do mercado com preços, falta de transparência dos bancos e falta de competição. E nos últimos tempos ele criou uma série de regras permitindo, por exemplo, o surgimento de empresas que emitem cartão de crédito ou adquirem estabelecimento comercial. Ele criou as e-wallets, em que as pessoas podem depositar recursos que são protegidos. E, por fim, ele ajudou também na criação das fintechs de crédito. São pequenos bancos com pouco capital, mas que conseguem fazer empréstimo online. Isso foi uma grande revolução que começou a atrair novos players, novos entrantes. Então, com isso se espera uma grande mudança aqui no Brasil. Eu acho que o nosso painel aqui foi muito bacana porque a gente conseguiu trazer realmente visões muito distintas, né? A gente tinha, por exemplo, o N26, que é alguém que vem para realmente causar disrupção, para trazer um produto novo, para realmente alcançar um público que antes talvez não tivesse acesso. A gente, do outro lado, tem também a GetNet, que é um player estabelecido, mas que, por sua vez, também está trazendo novidades muito boas para os clientes, está também levando acesso a serviços financeiros, bancários ali também, para um público que antes não tinha acesso. A gente teve também o viés do empreendedor, né? O Saul trouxe para a gente a experiência dele, os modelos de negócio que ele procura, onde ele acha que está a tecnologia nova que vai realmente impulsionar essa evolução. E a gente teve também o Gustavo, né? Que é o cara da segurança cibernética, que é um ponto muito importante que a gente sempre tem que ter em mente, principalmente nessas evoluções em que o mercado vai ser cada vez mais digital, esse vai ser um ponto essencial. Se a gente não tiver uma segurança cibernética boa, realmente a evolução de tudo isso vai ser complicada. Então, a gente trouxe aqui um painel mesmo bem interessante, 360 graus de todos os tipos de opiniões. O resultado foi muito legal, a gente gostou muito de participar. Eu gostei da oportunidade de colocar também alguns temas práticos relacionados ao que a gente teve a oportunidade de ver com o Bruno, né? Então, ou seja, tem aqui oportunidades para o pequeno, para o médio, para o grande empresário e para os empreendedores nesse novo cenário de Open Banking, de lei de proteção de dados, de pagamentos instantâneos, etc.